Niña, tiene asado y escribe. ¿Mande? Tiene asado y escribe. Gracias. ¿Aló? Niña, tiene asado y escribe. ¿Mande? Tiene asado y escribe. Valeu, cara. Pode tirar esse canal aqui, mano. Aí, vai, aí todo mundo vai. Aí. Oh.
Foi ela, cara. Ô, Rafael, me... É, gente, a putaria tá é geral, moço. Meu Deus, olha só, sexo oral entre animais. Olha, é bombando. Ó, um comendo rabo e o outro bombando na boca, ó. Ninguém monta ali não, amor? Monta ainda? Roseta foi feita pra meter roseta mesmo. Não, mas esse leva cagada. O que eu falei? Ai, Deus, não! Ei! Vai matar, ó! Eu tô tão mal. Eu olhei. Caralho. Tá filmando o meu outro lado. Vou me coçar. Hein, liga pra tua mãe. É sério. Ai, ai, ai. Vai cagar, vai cagar. Nossa. Não, só não caia. Pelo amor de Deus. Vai cair. É nada que eu tava gravando. Valeu, parceiro! Rapaz, os caras estão fazendo um Ford Ka de caminhão, parceiro, ó, barril, ó. Sono stato costretto a fare il video. Buona cingoma. Você tem que inventar, Léo, viu, bicho? Cavalo é o bicho mais tratado, tem que ter pasto, né? Que é só pôr gasolina e vai embora. Olha o cara olhando. Acelera ela! Ô! Oh. Vem tua filha aqui, ó! Olha pra tua filha! Vem mais! Olha pra tua filha aqui, ó! Ah, velho! Olha lá, moça! Aê, deu problema! Errou o pulo! Errou o pulo, olha lá! É bom chorar pra andar. Vestir. Ai, ai! Ai, já não, cara. Tô filmando, tá? Não, eu vou filmar, você vamos ver se é. Claro, ver se é bom. Olha, eu tava aqui. Opa, vou também. Vou também. Vai lá, já vá. Vai lá, já vá. Vou pegar esse bicho. Vai lá, Cidu. Passa o pé. Nossa, cara, ajuda lá, meu.
Caçando Pokémon, mano. Derruba ele, mano. Não tá perdido. Caçando Pokémon na moto. Ah, mano. Olha lá, que gracinha. Filho da puta. Olha lá. Brincalhão, mano. Caralho. É cartão. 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 Cortou! Tudo? Quem me cai do chuvinho? Chuvinho.